Fernando Alonso é o mais rápido na sexta-feira, que tivemos pista molhada e alguns indicativos de que o final de semana pode ser bem legal. Olá, amigo do Ressaca Fórmula 1, seja bem-vindo a mais um vídeo. Eu sou Matheus Pucci. Para produtos, por exemplo, do Fernando Alonso, camisetas, você tem a Paddock BR com o cupom RessacaF1. Você encontra camisetas, moletons de todas as equipes e pilotos. Dá uma olhada lá que você não vai se arrepender. E também você tem jogos e gift cards lá na Instant Gaming. F1 Manager 24 vai lançar em breve, F1 24 já foi lançado, vários outros jogos, lançamentos, por um preço excepcional para vocês. Tem também link da Amazon e tal, é só você entrar aí embaixo. Bom, vamos falar de treinos livres, começando pelas atualizações das equipes. Vocês gostam, né, que a gente traga aqui para vocês as atualizações, então vamos lá. A Red Bull trouxe como atualização uma nova especificação de asa traseira, que é específica para essa prova, e também uma atualização no duto dianteiro. Já a Mercedes tem atualização na suspensão dianteira e também no duto dianteiro. A Aston Martin tem uma atualização na asa de feixe, é o que eu chamo de asinha, né? A Williams tem atualização na suspensão, tanto dianteira quanto traseira. Já a Visa Cash App tem atualização na asa traseira e também na asa dianteira, enquanto a Stake tem atualização na asa traseira e na asa de feixe. Já a Haas tem atualização na asa dianteira, essas são as equipes que atualizaram seus carros, vocês podem ver que são atualizações menores, as equipes não estão trazendo nenhum pacote grande, até porque todo mundo já estava trazendo pacote a algumas provas. Então, lá para Silverstone, por exemplo, nós devemos ver atualizações grandes novamente. Até lá vão ser coisas menores mesmo, o que é bem normal. Dito isso, vamos falar então do seguinte. Tanto a primeira quanto a segunda sessão de treinos livres foram marcadas por aí, basicamente, chuva, pista molhada, pista seca e molha de novo. Ficou nisso, então nós não temos dados concretos em termos de performance pura, tanto é que você vê que o Alonso ficou em primeiro, o grid em si, a tabela em si ficou bem aleatória, então não dá para você tirar muita conclusão do que foi feito nesses treinos livres. Inclusive dados de, por exemplo, qualifying ou até mesmo ritmo de corrida serão muito difíceis de serem extraídos desses dois treinos. Vamos ver se amanhã no TL3 existe uma janela de pista seca para as equipes treinarem melhor nesse sentido. Só que fato é, existe a possibilidade real de chuva no domingo também. Então o que as equipes estão treinando hoje, provavelmente amanhã deve chover também, já vai servir para a corrida. E isso nos dá um insight do que pode vir a ser essa corrida muito mais interessante do que o originalmente previsto. Vocês devem ter reparado que a pista estava secando muito rápido, e muito rápido mesmo. Você viu que choveu granizo pouco antes do TL1 e a pista, enquanto os pilotos passavam ali, mesmo só com meia hora de treino no TL1, eles estavam conseguindo secar a pista muito rápido. Já no TL2, também a pista secando muito rápido, lembrando também que é um novo asfalto. Então, esse combo, pista secando muito rápido, um sistema de drenagem que pelo visto está funcionando muito bem, com o asfalto novo e pelo visto o recapeamento até tirou um pouco das ondulações, pode gerar um tempero a mais para essa corrida e que nós não sabemos como cada carro vai se portar, porque a favorita ainda é a Red Bull com o Verstappen, só que é aquele favoritismo com asterisco, né? Se você tem mais ondulações, o carro da Red Bull não gosta tanto, pode ser que eles sofram. Na chuva, Verstappen nós sabemos anda muito bem, mas nós não sabemos também como os carros estão se comportando necessariamente na chuva. E claro que o Verstappen não é o único que anda bem na chuva. Então a grande verdade é que essa sexta-feira, para nosso público pelo menos, não foi de grande ajuda. Nós não temos dados concretos sobre o que esperar para o final de semana. Se amanhã no TL3 tiver seco, ou então as equipes andarem com um pouco mais de afinco para fazer um ritmo de corrida na chuva, por exemplo, aí nós poderemos ter uma certa noção sim. Só que existem outros detalhes importantes aí. Além dessa questão de que pode embaralhar tudo aí, da chuva, do novo asfalto, etc., a Red Bull do Verstappen, por exemplo, teve problema agora no TL2. Pelo visto, o que estava sendo dito ali na Sky é no ERS, então um problema que o Verstappen acabou ficando de fora aí de boa parte da sessão, e ele foi fumaçando para os boxes, né? Então você vai vendo que não tá tudo bem na Red Bull, não. Você tem probleminhas, pode ser por conta do novo conceito que é mais agressivo com a parte de resfriamento? Ok, pode ser. Pode ser, não vou afirmar necessariamente que seja.
mas ainda assim você vê que existe ali na Red Bull uma certa dificuldade e que as outras estão chegando, o que é normal, e nós temos comentado a exaustão nas últimas provas. As demais equipes chegaram, a Ferrari fala em possível vitória, a Ferrari está dizendo, inclusive o Leclerc no caso, que os novos upgrades que eles trarão aí em breve também devem dar a possibilidade de chegarem de vez ou então de passarem a Red Bull. Então nós temos um campeonato pelo visto. A princípio nós temos um campeonato, o final de semana promete ser bem interessante lá no Canadá, viu? Promete ser bem legal, eu tô empolgado, a minha expectativa tá lá no alto para essa prova. Nós tivemos também o Jack Doohan correndo no TL1 no lugar do Ocon. Tem gente falando que é o castigo do Ocon, né? Inclusive o Gasly falou sobre isso também, ele foi perguntado sobre o Ocon, ele falou que trabalharam de forma muito profissional nesse último ano e meio, que não tem sido fácil, mas que estão conseguindo manter aí uma relação profissional, já que eles têm toda uma história aí por trás que eles não se dão bem. Então, dos treinos livres, é basicamente isso que nós temos que falar. Não dá para concluir nada, não dá para tirar nada dessa sexta-feira. Se fosse um treino de pista seca, beleza, aí a gente conseguiria ter aí alguns dados bem legais de qualifying, de corrida, mas vai ser bem difícil angariar alguma coisa, puxar alguma coisa, extrair alguma coisa desses dois treinos dessa sexta-feira, o que eu particularmente acho muito bom e vou torcer para que chova no TL3 e no qualifying para a gente ter aí um salseiro mesmo, já que a pista tá secando muito rápido, vai ser aquela coisa, aquela loucura, né? De o cara faz uma volta, o outro que veio atrás 3 segundos depois já conseguiu abaixar o tempo em 1 segundo. Aí o outro que veio um pouquinho mais atrás já mais meio segundo. Aí o cara dá a volta e enfia 2 segundos em todo mundo. Por quê? Porque a pista tá secando, aí você tem uma chance muito grande de uma zebra, né? De uma equipe que não tá aí muito bem, talvez fazer uma pole position, alguma equipe top ficar no Q1 ou no Q2. Essas coisas acontecem, vira loteria, você deve lembrar aí talvez do Magnussen no Brasil em 2022, e também existem vários outros exemplos de situações como essa em que a pista foi melhorando e o pandemônio foi acontecendo. Mas é isso então, quero saber a sua opinião aí nos comentários. Você viu alguma coisa de interessante, algum comportamento interessante das equipes? Você viu alguma coisa que chame a atenção nessa sexta-feira? Fala aí. E eu vou deixar vocês com Jacques Villeneuve, que ele falou o seguinte numa entrevista à Sky Sports, aí nesse período dos treinos livres, que o Daniel Ricciardo é um piloto, basicamente resumindo o que ele falou, um piloto superestimado, que ele conseguiu ali bater o Verstappen quando o Verstappen era muito novo, mas depois ele não bateu mais ninguém, então o Daniel Ricciardo não deveria estar mais na Fórmula 1. Olha só a fala do Jacques Villeneuve, que é um campeão mundial e é um cara que a gente sabe que não tem papas na língua, ele sempre fala o que acha na lata mesmo. E eu devo dizer que, de certa forma, sim, o Ricciardo está fazendo hora extra. Eu acho que ele teve um auge que deu para enganar, né, muita gente, e eu me coloco nesse bolo aí, que o auge do Daniel Ricciardo, você pensava, pô, se ele tiver o carro certo na hora certa, dá para brigar ali para alguma coisa, só que nós sabemos muito bem o que aconteceu com a carreira do australiano e, pelo visto, não vai melhorar muita coisa, já que o Pérez renovou com a Red Bull. Então é isso, não esqueça de se inscrever e ativar o sininho para não perder nada aqui no Ressaca F1. Comente, um grande abraço, valeu e falou!